a maçonaria e as redes sociais. A maçonaria é uma organização fraternal que existe há séculos. Ela é baseada em princípios de tolerância, igualdade e fraternidade. As redes sociais são uma ferramenta relativamente nova que tem o potencial de conectar pessoas de todo o mundo. Há alguns benefícios no uso das redes sociais pela maçonaria. Em primeiro lugar, as redes sociais podem ser usadas para divulgar a maçonaria para um público mais amplo. Em segundo lugar, as redes sociais podem ser usadas para conectar maçons de todo o mundo. Em terceiro lugar, as redes sociais podem ser usadas para organizar eventos e atividades maçônicas. No entanto, também há alguns riscos associados ao uso das redes sociais pela maçonaria. Em primeiro lugar, as redes sociais podem ser usadas para espalhar desinformação sobre a maçonaria. Em segundo lugar, as redes sociais podem ser usadas para difamar maçons. Em terceiro lugar, as redes sociais podem ser usadas para violar a privacidade dos maçons. É importante que os maçons sejam conscientes dos riscos e benefícios do uso das redes sociais. Os maçons devem usar as redes sociais de forma responsável e ética. Deseja saber mais? Clica no link do perfil Deseja Saber Mais.